Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, que os familiares de vocês estejam bem, que todo mundo esteja se cuidando, usando a máscara, o álcool. E lembre-se, a vacinação é muito importante. Se chegou a sua etapa, se chegou a sua vez de se vacinar, vá se vacinar. Se não chegou, avise seu pai, sua mãe, seu tio. E é importante as duas doses, tá? Não é só a primeira, não. São as duas doses, tá? E nossa aula de hoje não é sobre vacinação, tá? Nossa aula de geografia de hoje, nós vamos falar sobre o hino da cidade da Vitória de Santo Antão. E qual é a nossa expectativa de aprendizagem? É valorizar o hino vitoriense, estabelecer relações entre o hino e a nossa identidade, né? Nossa identidade cultural. Analisar o hino da cidade da Vitória de Santo Antão em seu aspecto histórico e geográfico. Então, o que vamos realmente aprender hoje? Hoje nós vamos aprender o que é o hino, as partes de um hino e os aspectos históricos e geográficos do nosso hino, tá bom? Bom, então, o que é um hino? Um hino é geralmente uma composição musical patriótica que evoca e elogia a história, as tradições e as lutas de seu povo, reconhecida pelo governo como símbolo oficial, escrito e cantado da nossa língua oficial, que é o português, né? Então, o hino é uma poesia métrica de estrofes sucessivas, com a mesma estrutura e esquema de rimas para serem cantadas com a mesma música. Bom, além do hino, nós temos a bandeira como símbolos do nosso município, tá certo? Então, se alguém perguntar quais são os símbolos do nosso município, aí você diz a bandeira e o hino. Agora acompanha comigo, vê a imagem da nossa bandeira. Da bandeira da nossa cidade e vamos ver o que retrata cada elemento dessa bandeira. Vamos começar com as cores. As cores são azul e brancas. Estas cores simbolizam o sentimento de nossa fé. Os dois leões lá no alto da bandeira, a bravura dos pernambucanos, a esfera armílica, a nossa primeira arma que recebemos do Dom Manuel após os feitos em Tabocas. A cruz, a origem portuguesa, o sol, os raios de liberdade, o círculo vermelho, o meridiano, os louros, as nossas vitórias, e as três armas homenageiam as três raças, além de homenagear Henrique Dias, Felipe Camões e André Vidal de Negreiros, que foram heróis da Batalha do Monte das Tabocas. Esse aqui é o nosso hino. Quem escreveu o nosso hino foi José Teixeira de Albuquerque e a melodia foi Amadeu Sena. Então eu vou botar um pouquinho a letra, vocês acompanharem e escutarem o nosso hino e irem se apropriando do nosso hino, tá certo? Então escuta comigo um pouquinho e acompanhe a letra do nosso hino, no hino da cidade da Vitória de Santo Antão. Somente encerra o desejo maior que tem um povo. Quando ouço teu nome, a minha terra, sinto as veias arfando em corpo novo. Entre as tuas irmãs de maior glória, apareces de sonho de sobranceira, escrevendo um capítulo da história de nossa amada terra brasileira.
cantando noite e dia. Bem como outrora os barcos do Tabor vão levando braçadas de alegria para enfeitar vitória o teu valor. Entre as tuas irmãs de maior glória aparecem visões sobrancelha, escrevendo o capítulo da história de nossa amada terra brasileira. Isso um dia o rincão pernambucano, precisado meu sangue e teu favor, darei altivo como um pelicano e destemido como um lutador. Entre as tuas irmãs de maior glória aparecem visões sobranceira, escrevendo o capítulo da história de nossa amada terra brasileira. Coisa tão boa, né, gente? Isso que vocês escutaram foi o nosso hino, tá? O hino da cidade da Vitória de Santo Antão. Tiver curiosidade, pesquisa lá na internet, escuta novamente. É sempre bom a gente se apropriar do nosso hino. Bom, então vamos falar um pouco da estrutura do nosso hino. Vamos falar em quantos versos e quantas estrofes tem. O nosso hino, ele possui 24 versos e 6 estrofes, tá bom? Lembrando que versos é cada linhazinha do poema e estrofes são os conjuntos, tá certo? A cada 4 versos eu tenho uma estrofe. Bom, e o que é que retrata o hino da Vitória de Santo Antão, né? Da nossa cidade. Se você vê, ó, se você relembrar, ele fala da nossa coragem, da nossa bravura, de como o povo vitoriense, que é aquele que nasce em Vitória de Santo Antão, é forte e é lutador. Ele fala também da Batalha do Monte das Tabocas e ele fala lá, ó, Mariana. Quem é essa Mariana que ele cita no hino? É a Mariana Malha, do Rego Barreto, que temos aqui na nossa cidade. Uma avenida com o nome dela, né? A Avenida Mariana Malha, além do colégio, que também leva o nome dela. Bom, então nós vamos agora fazer uma retomada sobre esses pontos, né? Já que foi tão importante para estar no nosso hino, então nós vamos relembrar como é que foi essa batalha e quem foi Mariana Malha, tá certo? Então acompanha comigo. Bom, 6 anos após Diogo de Braga ter fundado o nosso povoado, exatamente no dia 15 de fevereiro de 1630, os holandeses atacaram Pernambuco, vem em busca do açúcar produzidos aqui na província. 3 mil homens, bem armados, desceram na praia de Pau Amarelo e tomaram Olinda, na época, capital de Pernambuco. Os nativos, aqueles nascidos em Pernambuco, juntos com os portugueses, ofereceram desde o início forte resistência aos invasores holandeses, através de um sistema bem estabelecido de guerrilhas e emboscadas, a população local manteve forte cerco aos invasores. Para governar Pernambuco, a Holanda enviou o conde Maurício de Nassau. Conde era um homem inteligente e culto. Soube manter um clima de paz e prosperidade em Pernambuco. Em 1644, Nassau foi obrigado a regressar à Holanda. Seus substitutos não tiveram a mesma capacidade administrativa e desagradaram os lusos brasileiros. Revoltada por razões religiosas, financeiras e políticas, nossa gente reivindicou, desta feita com mais vigor, um movimento para expulsar os holandeses. Assumiu a liderança da resistência pernambucana o senhor de engenho João Fernandes Vieira, então governador de Pernambuco. Após algumas derrotas, os holandeses resolveram prender o líder da resistência. Para escapar dos inimigos, João Fernandes Vieira
vivia se escondendo no interior e mudava o esconderijo constantemente. Em junho de 1645, os holandeses armaram-se e saíram em perseguição a João Fernandes Vieira. Partindo do Recife, eles ingressaram por São Lourenço da Mata em busca de Vieira, que procurou fugir do inimigo. Mudando sempre de esconderijo, nosso governador terminou chegando ao Monte das Tabocas, assim chamado por haverem suas encostas imensos tabocais. Refugiado no monte com seus soldados, João Fernandes Vieira, auxiliado pelo sargento Mor, Antônio Dias Cardoso, experiente em guerrilhas e emboscadas, traçou um inteligente e perfeito plano de combate para resistir aos holandeses. Na manhã de 3 de agosto de 1645, as sentinelas brasileiras anunciaram a aproximação das modernas tropas holandesas, apoiada pelos índios Tapuia. Vieira reuniu seus soldados e a ele se dirigiu em tom resoluto, proferindo fortes palavras: "A sorte da nossa causa depende deste primeiro combate, e a causa era a libertação de Pernambuco." 1 hora da tarde do dia 3 de agosto de 1645, deu-se a grande batalha. Os lusos brasileiros, usando a tática de emboscada, atacavam e recuavam, fugiam e investiam, atraindo e empurrando os invasores para dentro do tabocal. Resistindo e ludibriando os holandeses, nossos bravos soldados conseguiram atraí-los em direção ao alto do monte, onde estava escondido o grosso da tropa comandado por João Fernandes Vieira. Ferozmente, caíram sobre o inimigo e, após fortes combates que duraram até o anoitecer, nossos soldados conseguiram derrotar o inimigo, que aproveitou a escuridão da noite e fugiu apavorado, abandonando armas, munições, feridos e mortos. Narra a tradição que, durante os fortes combates, surgiu uma senhora com uma criança no braço, tendo ao lado um ancião barbudo com um cajado. E eles, além de alento, forneciam armas aos nossos bravos soldados. De acordo com a crença popular, eram Nossa Senhora com o Menino Jesus e Santo Antão. Essa mística narrativa, que só a fé justifica, explica a frase: "Em Tabocas, o céu e a terra se uniram para gerar o Brasil." Conclusão. No outro dia, ao amanhecer, vendo que o inimigo havia realmente fugido, nossos bravos heróis, de joelhos, agradeceram a Deus e a Virgem de Nazaré e gritaram 3 vezes em voz alta: "Viva a fé de Cristo e a liberdade! Vitória, vitória, vitória!" E logo o governador João Fernandes Vieira, com o chapéu na mão, foi abraçando a todos os capitães e soldados, agradecendo-lhes e louvando-lhes o esforço e a coragem. Nosso pequeno exército, em formação, constituído de homens descalços, sem armamentos adequados, lutando com amor, de peito aberto, derrotou as bem treinadas e bem armadas tropas holandesas. A Batalha do Monte das Tabocas foi um marco na campanha da insurreição, e sem Tabocas não haveria Guararapes. Em Tabocas germinou em nossa gente o sentimento nativista e de pátria. Ali originou-se o embrião do Exército Brasileiro. Tabocas, no dizer de Luiz de Câmara Cascudo, anunciava os longínquos Guararapes no batismo do sangue valente. A luta contra os holandeses durou ainda 9 anos, terminando com a Batalha do Monte de Guararapes, onde foram definitivamente derrotados. Cumprindo a promessa feita por Fernandes Vieira, foi inaugurado no dia 3 de agosto de 1945
Dia do tricentenário da Batalha do Monte das Tabocas, a capela de Nossa Senhora de Nazaré, construída com pedras do local. Em 9 de novembro de 1978, foi assinada uma escritura de desapropriação de parte da área que circunda o espigão principal. Na época da batalha, a vegetação era composta de imensos bambuzais, sinônimo de tabocais, daí o seu nome. E outra riqueza no local era o pau-brasil. Em 11 de março de 1986, o governo estadual homologou o tombamento do sítio histórico. Bom, então vocês escutaram aí, vocês aprenderam mais um pouquinho sobre essa Batalha do Monte das Tabocas. E lembra que lá na leitura do texto eu falei de duas coisas que favoreceram a vitória do povo vitoriense e do João Fernandes? Lembra que eu falei que a vegetação, que era composta de bambuzais, que são as tabocas, e o relevo do monte ajudaram o nosso povo a vencer a batalha, né? Que eles refugiaram a maior parte da tropa em cima do monte, e quando os holandeses chegaram, foram emboscados e atacados, né? E aí isso favoreceu a nossa vitória. Então, duas coisas que favoreceram a batalha do Monte das Tabocas, né, para que a gente pudesse vencer, foram a vegetação devido aos tabocais e o relevo do monte. Lembra que eu falei que o hino, ele fala de aspectos históricos, por isso que a gente fez essa releitura da batalha. E lembra que lá no meio do hino fala de uma Mariana. Então vamos ver quem foi essa Mariana e por que ela é tão importante para a nossa cidade. Ó, quem foi Mariana Amália? Mariana Amália de Rego Barreto, ela nasceu em Vitória de Santo Antão, no dia 17 de janeiro de 1846. Nós não temos o conhecimento da data de sua morte. Ela foi enfermeira de campo dos voluntários da pátria durante a Guerra do Paraguai. Ao anunciar na imprensa local que ela iria para o campo de batalha como enfermeira, ganhou fama de heroína em sua cidade, Vitória de Santo Antão, em Pernambuco, chegando a ser homenageada no Teatro Santa Isabel de Recife. Saudada por um grande público e sendo recebida pelo então presidente da província, o Marquês de Paranaguá, onde assistiu um grande espetáculo de poesias em sua homenagem. Mariana sobreviveu à guerra e, após o término do conflito, foi morar em Jaboatão dos Guararapes com a família, onde fez parte do movimento abolicionista. Ó, gente, Mariana, ela foi muito importante para a nossa cidade. Ela foi voluntária na Guerra do Paraguai. E aí ela foi atuar como enfermeira de campo nessa Guerra do Paraguai. E ela não só se voluntariou, ela conseguiu comover e fazer com que mais pessoas se voluntariassem e participassem dessa guerra, tá certo? Então, é por isso que nossa heroína tem aí na nossa cidade uma avenida e um colégio com o nome dela, tá certo? Ela foi muito valente e corajosa. Ó, eu trouxe aqui agora algumas atividades, tá certo? Ó, e o que é um hino? Um hino é uma composição musical patriótica que evoca e elogia a história, as tradições e a luta do seu povo, ou é apenas uma música sem valor histórico? Vamos ver o que é? É uma composição musical patriótica que evoca e elogia a história, as tradições e a luta do seu povo. Lembra que eu falei dos versos e das estrofes que está lá na estrutura do hino? Então, quem é que lembra quantos versos e quantas estrofes tem lá no hino de Vitória? Nós temos 24 versos e 6 estrofes. E o que é que retrata o hino, né, da Vitória de Santo Antão, da nossa cidade? Ele fala da coragem e bravura do povo vitoriense, ele fala da Batalha do Monte das Tabocas e ele fala da nossa heroína, Mariana Amália do Rego Barreto.
Bom, gente, essa foi nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham aprendido um pouquinho mais sobre o nosso hino, tá certo? E lembre-se, a vacinação é muito importante, não só a primeira dose, como a segunda também. Um beijo para todos e até a próxima!